Bem-vindos a esta fascinante jornada através das profecias do livro de Daniel. Hoje mergulharemos nas visões e revelações que nos transportam desde os impérios antigos até os eventos dos últimos dias. Prepare-se para desvendar os mistérios dos reis do norte e do sul, das bestas simbólicas e do enigmático anticristo. Esta análise profunda não só iluminará as conexões entre as profecias de Daniel, mas também nos ajudará a compreender melhor os sinais dos tempos em que vivemos. Vamos começar nossa exploração. No capítulo 11 de Daniel, temos dois reis, o rei do sul e o rei do norte. O rei do norte é uma sombra do anticristo, e ele saiu dos chifres do bode do capítulo 8. Se você é novo aqui no canal, saiba que aqui estudamos os mistérios do Apocalipse e muitas outras verdades bíblicas. Por favor, observe as conexões entre esses quatro capítulos de Daniel. As quatro bestas do capítulo 7 equivalem às quatro seções da grande estátua do capítulo 2. O carneiro e o bode do capítulo 8 equivalem à segunda e terceira besta do capítulo 7. O rei do norte do capítulo 11 sai de um dos quatro chifres do bode do capítulo 8. Por fim, o rei do norte será uma sombra, um tipo do anticristo, que é o pequeno chifre que é falado no capítulo 8. Em Daniel 9, 24 ao 27, temos a profecia relativa às 70 semanas. De acordo com esse capítulo, 70 semanas foram designadas por Deus na história de Israel. Cada semana denota um período de 7 anos. Após a 69ª semana, um príncipe, que foi Tito, veio destruir Jerusalém, e esta foi calcada aos pés pelos gentios. Durante aquele tempo, a desolação veio com a abominação. Em 70 d.C., Tito destruiu a cidade de Jerusalém. A partir daquela data até 1967, Jerusalém esteve debaixo do controle gentil. A devolução de Jerusalém aos judeus em 1967 é uma indicação de que estamos bem próximos do tempo do fim. Por meio do anticristo, a desolação com a abominação logo virá em plenitude. A besta vinda do mar em Apocalipse 13:1 é a parte crucial e derradeira da quarta besta em Daniel. Tanto em Daniel como em Apocalipse, a besta vinda do mar refere-se não somente ao Império Romano, mas especificamente ao anticristo. Portanto, por fim, o anticristo é a besta vinda do mar, a quarta besta em Daniel 7. Essa besta é terrível e espantosa. No passado, o Império Romano fez coisas terríveis e espantosas. No futuro, o anticristo também fará coisas terríveis para ferir as pessoas. Ambos são cruéis e espantosos. Daniel 7:7 revela que a besta é sobremodo forte. O Império Romano foi a mais forte potência pagã na história, e o anticristo será também extraordinariamente forte, até mesmo forte no poder de Satanás. Assim como o Império Romano conquistou todas as potências vizinhas, de tal modo o anticristo subjugará e conquistará todos os poderes ao redor do mar Mediterrâneo. A besta também tem grandes dentes de ferro e unhas de bronze. Os dentes de ferro são para comer e devorar, e as unhas de bronze são para permanecer de pé ou pisar. Essa besta devora toda a terra e a faz em pedaços. Juntamente com todos os outros aspectos da descrição da besta, isso aplica-se primeiramente ao antigo Império Romano com seus césares e depois ao anticristo vindouro. A quarta besta pisa o que sobeja com os pés. Tudo o que sobejar após ser devorado e quebrado será pisado pela besta. Isso foi verdade em relação ao Império Romano no passado, e também será verdade quanto ao anticristo no futuro. A besta também tem 10 chifres. Esses 10 chifres correspondem aos 10 artelhos da grande estátua do capítulo 2. De acordo com a visão da grande estátua em Daniel 2, os 10 reis representados pelos 10 artelhos são, aos olhos de Deus, a parte inferior do corpo. Entretanto, na visão de Daniel, no capítulo 7, esses 10 reinos representados pelos 10 chifres são exaltados como os 10 chifres. No capítulo 2, esses reis são os mais inferiores, e no capítulo 7, eles são os mais elevados. Quer esses reis sejam os mais inferiores ou os mais elevados, depende de nosso ponto de vista. Se os observamos de uma perspectiva celestial, eles serão os mais inferiores.
Entretanto, se os observamos de uma perspectiva terrena, esses reis parecerão ser os mais elevados. Além do mais, a política e os reis terrenos são, aos olhos de Deus, como as bestas selvagens que nada fazem exceto ferir e devorar as pessoas. Mas aos olhos de Nabucodonosor, isto é, aos olhos humanos, os reis terrenos parecem ser uma estátua grande e gloriosa. A quarta besta tem um pequeno chifre, subindo dentre os 10 chifres. O anticristo brotará de um dos 10 chifres. Esse pequeno chifre tem olhos como olhos de homem. Os olhos aqui simbolizam discernimento. O fato de o chifre ter olhos como um homem indica que o anticristo será intelectualmente brilhante. Ele será um homem cheio de conhecimento e possuirá grande discernimento. Ele pode tanto conhecer ciência política como estar familiarizado com todos os conhecimentos científicos atuais. Lembre-se disso ao observar a situação mundial e ao ver os noticiários. Não muito depois de agora, tal homem aparecerá. Esse pequeno chifre também tem uma boca que fala grandes coisas contra o Altíssimo. Ele será arrogante ao proferir e falar palavras blasfemas contra Deus. O anticristo será um orador eloquente. Mesmo hoje, qualquer candidato a um cargo político precisa ser tanto inteligente como eloquente. Quanto maiores forem as palavras de um candidato, maiores serão as probabilidades de ele ser eleito. Quando você vir uma pessoa brilhante e eloquente falando palavras arrogantes e blasfemando a Deus, preste atenção. Ele pode ser o anticristo. O pequeno chifre terá uma aparência mais robusta do que a dos seus companheiros. Sua aparência será tão forte, tão robusta, tão imponente e tão atraente que ele será capaz de subjugar a muitos simplesmente pelo poder de sua presença. A Bíblia não nos deixa nas trevas. Ela não só revela Cristo, mas também descreve claramente o anticristo. Quando ele aparecer, seremos capazes de reconhecê-lo facilmente. Daniel 7:21 diz: "Eis que este chifre fazia guerra contra os santos e prevalecia contra eles." O anticristo não será só arrogante e blasfemo, mas também fará guerra contra os santos. Ele perseguirá os judeus que temem a Deus e os cristãos que creem em Cristo. Daniel 7:25 indica que o pequeno chifre magoará os santos do Altíssimo. O anticristo submeterá os santos e gradualmente os magoará. Como ele o fará, eu não sei. É mais difícil suportar o ser magoado do que o ser morto de repente. Não espere experimentar isso você mesmo. Antes, ore para que possa escapar disso. Quanto mais virmos alguém aparecendo semelhante a essa pessoa, mais precisamos orar. Senhor, se esse é ele, leva-me embora antes que venha em poder. Não quero estar sob a sua mão. Daniel 7:25 também revela que o pequeno chifre cuidará em mudar os tempos e a lei. Essa mudança de tempos e lei refere-se à mudança das festas designadas aos filhos de Israel. De acordo com o livro de Levítico, Deus designou pelo menos 7 festas anuais para o povo judeu. Por essas festas estarem relacionadas com a adoração a Deus e porque o anticristo se oporá a qualquer tipo de religião, ele abolirá todas as festas e mudará todas as leis. Essas leis referem-se às leis de Deus dadas ao seu povo por meio de Moisés. Assim, o anticristo alterará a religião judaica, abolirá as festas e mudará as leis que receberam de Deus por meio de seus antepassados. Daniel 7:26 diz: "Mas depois se assentará o tribunal para lhe tirar o domínio." O domínio do pequeno chifre, o anticristo, será retirado. O versículo 26 também revela que o anticristo será consumido e destruído até ao fim. Embora Daniel não nos diga especificamente como o anticristo será destruído, sabemos por outros trechos da palavra que ele será destruído pelo lago de fogo. Apocalipse 19:20. O anticristo será a quarta besta em Daniel capítulo 7 e também o pequeno chifre revelado em Daniel capítulo 8. A revelação no capítulo 8 de Daniel diz respeito principalmente a 2 coisas: o carneiro simbolizando a Pérsia e o bode simbolizando a Grécia. Por toda a antiga Pérsia, especialmente na capital, foi encontrado o símbolo de um carneiro. Além disso, na Grécia antiga havia muitos símbolos de bodes. A Bíblia usa um carneiro para representar a Pérsia e um bode para representar a Grécia. O bode neste capítulo refere-se a Alexandre, o Grande.
Alexandre esteve no poder por aproximadamente 12 anos e morreu repentinamente aos 30 e poucos anos. Sua força não era como a de um carneiro, mas como a de um bode. A história nos diz que quando Alexandre o Grande veio para a Macedônia, ele colocou uma coroa de chifres de bode. Daniel 8:8 diz: "O bode se engrandeceu sobremaneira, e na sua força quebrou-se-lhe o grande chifre, e em seu lugar saíram quatro chifres notáveis para os quatro ventos do céu." Alexandre o Grande teve quatro generais. Após a morte de Alexandre, esses generais ocuparam determinados territórios e, em seus limites, construíram reinos para si. Assim, após a morte de Alexandre, o antigo reino da Macedônia foi dividido em quatro reinos. Quando lemos essa profecia, escrita muito tempo antes da época de Alexandre, não podemos deixar de crer que a Bíblia foi inspirada por Deus. Enquanto lia e estudava esses assuntos há 50 anos, fiquei plenamente convencido de que a Bíblia é inspirada por Deus. Nenhuma mente humana poderia jamais dar-nos tal revelação breve, ainda que tão inclusiva. O pequeno chifre em Daniel 8 saiu de um dos quatro chifres do bode, isto é, saiu de um dos quatro reinos da Grécia e Macedônia antigas. Daniel 8:9 diz: "E de um deles saiu um chifre pequeno e que se tornou sobremodo forte, para o sul e para o oriente, e para a terra maravilhosa." O sul refere-se ao Egito, o oriente refere-se à Ásia Menor, e a terra maravilhosa refere-se à Terra Santa. O conhecimento desse fato nos capacita a determinar a região da qual o pequeno chifre levantar-se-á. Ele virá ou da Grécia ou da Macedônia, provavelmente da Grécia. Essa é a razão pela qual ele será intelectualmente brilhante, pois, desde os tempos antigos, os gregos têm sido proeminentes por suas realizações intelectuais. Lembre-se, estamos juntos nesta jornada de descoberta e preparação. Até o próximo encontro, mantenha seus olhos abertos, seu coração vigilante, e que a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guarde seu coração e sua mente em Cristo Jesus. Que Deus o abençoe.